pessoal, resumo da semana. Conta aí, Mal, o que a gente fez essa semana? Porta. A porta é o pior, né? Eu acho que a gente tem que falar da visita do touro, né? Mudar um pouco a... aqui das partes mais divertidas. Não, a gente trouxe a estrela, né? A estrela veio... Duas vezes. Tivemos a visita de um touro. O touro ajudou na roçada, comeu um monte de mato. Deu um certo medo também, eu tive até que pegar a roçadeira e ligar e ir pra cima dele pra ele dar área, né? Ai, gente, o que, que a gente faz com um bicho desse? Uma pedra nele. Ai, meu Deus. Vai, mas não vai machucar o bicho. Ih, vai vir pra cima. Isso, vai pra baixo, vai. Da onde você saiu, volte. Gente, não dá pra reclamar do boi, ó. Ele tá ajudando a comer o matinho. Ele tá comendo o matinho. Tudo bem que periga ele comer as minhas berinjelas, mas... Mas, ó, vai poupar um pouco de trabalho do Marcelo. Ô, meu, e é grande o danado, hein? Olha lá. Olha o olhar dele. O que, que vocês acham? Será que ele vai embora sozinho? Será que a gente precisa espantar o coitado? Alguma dica aí de como é que se espanta um boi? Porque ele ia comer a agrofloresta. Então é isso. Já falei o que ia ter de surpresa aí, né? Da semana. E vamos pro difícil. A porta realmente foi uma novela, né? Os três dias foram, assim, terríveis, terríveis. Primeiro, a ideia de consertar o batente, porque a porta estava tão torta, que já tinham quebrado um pedaço do batente para ela poder entrar, né? Para ela poder fechar. Explica aí o que, que a gente vai fazer. Bom, a porta está totalmente fora de linha, né? Está fora de esquadro, ó. Ela está caída para cá. Tem um jogo ali nas dobradiças. Então, de repente, a gente vai ter que trocar essas dobradiças. Mas aqui ela está pegando muito, ó. Já foi até... Já quebraram, destruíram parte do batente. Tá filmando? Tô. Ó, destruíram parte do batente para a porta poder entrar, fechar. Ó, onde está pegando? Então, o que a gente vai fazer para reaproveitar um pouco? A gente vai retirar essa parte aqui onde ela está pegando. Vou passar a tico-tico aqui para retirar só essa parte aqui. E vamos refazer essa parte depois que ela bater aqui. Para não precisar mexer no batente e só na porta, e vamos refazer. Nós vamos refazer essa parte aqui, ó. Ó, nós chegamos à conclusão de que a porta tinha uma diferença muito grande. E tem mesmo, ó. Ela foi tirar a curva aqui, ó. Foi tirada uma lasca e bem torta. Bem torta. Provavelmente porque o chão tá torto. Tá torto também. Então ela não fechava. Então forçaram, até que tiraram um pedaço aqui.
Então, o que a gente vai fazer? A gente vai consertar a porta. E depois a gente vai resolver. Tirar esse pedaço que eliminaram aqui. E depois a gente vai pôr ela com... Vai ficar um vão ali embaixo, né? A gente vai pôr ela... A gente vai resolver com isso com o piso. Pôr enquadrando pra cima, né? Tá. Esse serrote tá bom? Bom, gente. Eu tô tentando fazer o máximo pra recuperar essa porta, mas... Ai, ai, eu até dei um jeito, tirei um pedacinho que tava torto embaixo, que tinha um... Ajustou o esquadro dela, ficou razoável. É, só que tem mais um probleminha aqui, ó. Aqui até que ele tá razoável. Certo. E aqui... Tá ruim. Tá muito ruim aqui, tem o plástico. Tira o plástico desse nível, vai. Eu achei que nunca mais ia precisar comprar ferramentas. A ferramenta deu tudo de presente lá quando a gente se mudou. Foi distribuindo. Ficaram muitas ferramentas em Bandeirantes, mas a gente teve que comprar outras, né? Vamos lá. Tá. Então aqui, ó, olha como tá o nosso nível do batente. Tá muito ruim, né? Então... Ó, do outro lado pode ser até que esteja mais ou menos. Tá pro outro lado. Olha aqui. Tá muito ruim. Muito ruim. E o que fazer? Por mais que a gente quisesse reaproveitar, né? Mais o Marcelo do que eu, né? Não tem como, gente. Por mais que a gente conserte o esquadro da porta... O batente tá completamente fora, tá mal colocado. É, aqui tem que tirar o batente, né? Tem que tirar o batente, encaixar ele na porta, chumbar. E depois fazer... Eu tô achando que compensa já fazer de uma vez. Fazer uma... Colocar um negócio melhorzinho, colocar, né? Colocar uma outra porta. Uma outra porta. Aí, ao invés de a gente colocar uma outra porta aqui... A gente coloca já uma outra porta aqui. Não é? Pode ser. Mas poderia ser aqui também, ó. O que importa é uma coisa... O que importa é a porta. O que importa é uma coisa melhorzinha, que não fique torto, que não fique caindo aos pedaços, né? Bom, pra ficar bom... E esse batente já tá estourado aqui, né? Não compensa reaproveitar, gente. Desculpa, mas não tem jeito. Ah, a nossa internet foi instalada, né? Já temos internet. Já dá para mudar? Não chora, não. Gente, Marcelo queria comprar uma barraca de camping. E já vim pra cá com toda a nossa tralha. É. E pra, aí eu já até imagino a situação. Ia dar 2 horas da manhã e ia ter gente mexendo aqui, tentando consertar o inconsertável. Ai, gente. Não é que eu sou desanimada. Ele fala que eu sou muito desanimada. Não é preguiça de pôr a mão na massa. Mas é muita mão na massa, gente. Não é pouca coisa, não. Peraí, fala de novo. De repente, a gente tira essa daqui que tá boa com o batente e tudo e coloca ali no lugar. Que tal? Uma boa, né? Entrando no quarto, a gente... Eu olhei outra porta, né? Que é essa porta aqui. E aí essa porta aqui não estava tão torta, né? No esquadro, a gente mediu ela, tudo bonitinho. Aí a gente resolveu tirar a porta, né? Nós resolvemos tirar a porta do quarto com batente e tudo. E colocamos aqui, né? Nesse lugar. E aí teve um quebra-quebra ali no batente, né? E tá até bonitinho ali, né? É, eu não sei se já tinha mostrado, a nossa internet chegou.
É, a ideia que eu tive, bom, instalou a internet aqui, né? Internet não é tão boa quanto, mas já dá para trabalhar. Então a ideia que eu tive foi cancelar a internet lá de casa, a casa que a gente paga aluguel. Aí vai forçar a gente vir mais aqui, né? E editar os vídeos por aqui. Então vai acelerar o nosso processo de mudança, né? O que vocês acham? Comenta aí. Comenta aí, porque aí a gente muda rapidinho, né? Eu tinha puxado um fio, pelo menos, né, um bico de luz, né, com os fios já velhos que já tinha aqui na casa, e deu certo, né? Ainda bem que eu fiz isso, porque, e demos sorte, né, a empresa de internet veio sem avisar, porque a ideia era deles estarem avisando para ligar a internet, para a gente vir esperar eles aqui, mas eles deram sorte que nos encontraram aqui essa semana. E ainda bem que eu tinha feito a ligação com os fios velhos mesmo aqui. E o que mais? Aí, essa semana, a gente aproveitou, já que a gente teve 3 vezes aqui, nós aproveitamos, já que tinha um bico de luz, além da internet, nós trouxemos também o micro-ondas. O micro-ondas, né, para esquentar um cafezinho, porque o café, sabe como que é garrafa de café, né? Garrafa térmica só funciona na hora. Enquanto tá cheia. Enquanto tá cheia, depois vai ficando, passando o dia, o café vai ficando aquele fel. E sabe como é, e o nosso café, né? Nosso café é sem açúcar, né, então... Café velho, sem açúcar e frio, já viu. Aí, né, dá para esquentar no micro-ondas com um pouquinho de leite, né? O que mais? Um pouco. E a questão da limpeza, né? E aí, como é que tá? Fácil. É fácil? Pra limpar, tem que limpar, né? O Marcelo tá roçando pra gente conhecer o local. Esse lado a gente vai plantar mais árvores nativas para proteger a nascente que fica nessa região. E vamos lá, né? Por enquanto a gente conseguiu explorar, fazer a roçada, né? Até essa parte aqui. É necessário esse trabalho por conta de retirar o lixo, né? Ó, além de muitos galhos assim, tem as cascalho, ó, tijolos, restos de construção, tem telhas que nós tiramos dos pés das árvores. A impressão que dá é que a pessoa que morava aqui, eu tava querendo matar essas árvores, né? Porque olha a situação. Tá vendo? E ela tava apodrecendo algumas raízes. Tem muita árvore mal podada, tipo assim, quebrada mesmo, bem... Ó, aqui o Marcelo já retirou tudo isso de telhas que estavam... no pé da árvore. Eu não sei se é alguma técnica de alguma coisa. Quem souber aí, conta pra gente. Ó, ainda tem um bocado. A gente não faz uma coisa só, né? Tipo, a gente vem pra cá, trabalha um pouco na restauração da casa, trabalha um pouco na limpeza e um pouco no plantio. A gente não vem para uma coisa só.
uma que acaba cansando, né? Então você faz um movimento diferente, vai fazer outra coisa. Ó, ó, tem umas vaquinhas lá. Vamos ver se dá pra ver. Ó, ali onde era a soja, parece que foi transformado num pasto, olha lá. Esse é o vizinho que planta soja. A gente começou a pintar também, utilizamos o cal. Vamos mostrar um pouquinho. A gente vai deixar uma receita super interessante, né? A gente inclusive vai... A gente testou a receita, daí eu testei. Vai voltar a falar dessa receita, ela vai mostrando você. E vai falando o que aconteceu antes da gente pintar. Vai indo, eu te acompanho, vai indo. Vira, meia volta. Sim, senhor. Esse, meia volta. Ele tá mais chato do que o normal ainda, tá, gente? Mas tudo bem, né? A gente é leve. Ó, a nossa pintura. Então já deu uma outra cara, né? Ali em cima. Ainda falta o forro, mas é pra outra semana, depois que a gente não dá. Ó. Dá uma cobertura legal, tampou bem até o laranja das paredes, né? E a gente testou apenas, nem fez os cantos ainda, a gente vai fazer isso com calma durante a semana. Só que antes da cobertura, na outra semana... Antes da pintura. É, antes da cobertura com cal aqui, né? É, na outra semana eu já tinha esborrifado água sanitária. Varrendo um pouco, né? É, mas ainda tava muito escuro, né? Tava muito escuro. Aí a gente preparou essa tinta, esse cal, e comecei a passar. Quando, né, alguém percebe e vê que ainda estava sujo, né? Ainda tinha um pouco de mofo. Ainda tinha um pouco de mofo. Tava totalmente limpo. Aí foi um quebra-pau, né? Foi um quebra-pau, porque tem que fazer a tinta e já usar, mofo, né? Respirar mofo colorido. Aí a dona. Aí a dona da pensão quis, né? É aqui ou aqui? É aqui. Aqui. Tá. Aí a dona da pensão quis fazer uma nova limpeza, esfregar com água sanitária de novo. E aí ficou bem limpinho. Aí fizemos, né? Aí fizemos. Tivemos que a tinta teve que esperar um pouco e a água sanitária seca bem rapidinho. O tempo tá bom, né? Tá bem quente. E foi isso que aconteceu, a gente brigou porque teve que... Porque não viu antes, né? Teve aquela discussão, porque você não viu antes, tava, tinha passado já água sanitária, mas pelos padrões dela não tava bom aí. Não tinha passado direito. Aí tivemos que esfregar de novo a água sanitária, tivemos que buscar mais água sanitária para tirar realmente o mofo. Ficou, olha, não precisava nem de branco mais, não precisava nem de cal. Não, aqui, ó, essa cor laranja não dá para aguentar, e... Então, o principal dessa semana é, né, a instalação daquela porta ali, né, a reinstalação, só que foi duas vezes, e nós tiramos a daqui, né, do quarto. Aí ali eu tô enquadrando, hoje eu vou finalizar essa parte, que agora tá fácil. Por enquanto vai ficar o quarto aqui sem porta. Depois, né? A gente vai instalar uma porta de correr. Vamos fazer um vídeo de DIY. Faz de novo, como é que é o movimento? Faz instalar de correr. Ela até dançou aqui para instalar uma porta de correr. Faz de novo. Oh, meu pai. Olha de graça. Vai lá. Depois a gente vai instalar uma porta de correr. Pode. Estilo... Estilo farmhouse. Estilo farmhouse. Existe um kit, né, de maquininha de correr. Existem as versões. O kit é baratinho, já estive olhando aí na internet. Mas e olha, eu acabei esquecendo hoje, né? Tem a versão de DIY, que é mais difícil fazer de madeira. Sim, não, é. Tem, de repente a gente faz uma porta de pallet, estilo farmhouse com a rodana ali. Isso não é difícil, o negócio que a gente já viu é fácil de fazer. A gente gosta de fazer. O que mais? É isso, né? É isso. De diferente essa semana foi mesmo diferente, a visita. Internet, micro-ondas aqui já no pra casinha. De café. Micro-ondas, a pintura, o cal, essa receita é super bacana. Eu acho que vale a pena a gente voltar a falar
disso, né? Por uma questão ecológica, uma questão de... De saúde. De saúde, de economia, né? Então, muito legal essa, essa receita. A gente vai deixar a receita aí, mas nos cobrem, né? A gente volta a falar sobre essa, esse tipo de pintura. E o que mais? E lembrando, né, que vocês continuam deixando os comentários, a gente continua muito contente. Continuem mandando aí as sugestões nos vídeos. E quem é novo por aqui, não esquece de se inscrever e ativar o sininho. Isso. Porque, por enquanto, a gente só dá conta de fazer um vídeo por semana. É. Mas a gente tem, tem muita gente pedindo pra gente colocar mais vídeos. E a gente quer colocar mais vídeos, é muito legal isso. Aí, mas deixa aqui a sua curtida, não esquece não. Comenta sim, sugestões, críticas são sempre bem-vindas. Muita gente querendo... Muitas sugestões importantes. Essa semana teve uma estudante de engenharia que mandou esquemas da fossa de TVAP. A gente optou pelo sistema de banheiro seco porque também pelo uso da água, né? Mas a gente ainda está estudando, mas a princípio vai ser mesmo banheiro seco. E quem ainda não sabe como funciona, a gente vai mostrar o passo a passo da confecção do banheiro seco, né? Tem gente que quer detalhes do uso do banheiro seco também, mas aí não vou gravar. Bom, vou mostrar, o banheiro seco é outra pegada. Deixem, comentem, tem bastante assunto. E que, bom, e é isso. E o que, mais que tem? Eu acho que a gente pode falar quais serão os próximos episódios, os próximos passos. Bom, os próximos passos é a finalização daquilo dali, pá, né? Deixar a casinha pintada e limpinha. O acabamento ali da outra porta, colocar, como chama? Dobradiça e fechadura, tá aí pronto pra colocar. Então, né, o próximo episódio acho que vai ter isso. E outras coisas, como, por exemplo, de repente, tá? O patrocínio da caixa d'água. Isso, uma caixa d'água top de mercado que tem aí, né? Que a gente, né, vai instalar. Também a gente precisa limpar o poço. Já tá marcado. Sim, tá marcado para essa semana. Vamos ver, né? Vamos ver se dá tudo certo. Tem a instalação nova de fios, né, luz, energia, parte elétrica, parte hidráulica. Que a gente ainda tá meio que na briga de como é que a gente vai fazer, né? Se a gente vai conseguir comprar os canos galvanizados para poder passar e fazer a instalação em estilo industrial, né? Alguém sugeriu fazer de tubo de PVC, mas tem uma questão... Para ficar legal, você vai ter que pintar. E essa tinta não faz muito bem pro nariz. Bom, como nós resolvemos, optamos em deixar o layout da casa como está. Né? A ideia é deixar tudo muito simples, né? Prático, rápido, pra gente mudar logo. Pra gente mudar logo. E depois, né, como vocês ouviram, viram no outro vídeo, depois estando instalados aqui... Aí a gente vai tomar outras decisões de construir um chalé. Construir um chalé, ou de repente até voltar a mexer aqui no layout dessa casinha. Então, é isso, né? Eu acho que a gente está indo bem, né? E um pouco cansados, né? Porque não é fácil. Tem muita coisa que a gente sabe... Tem muita coisa que a gente sabe na teoria, mas na prática, quando vai fazer, né, a gente imagina, a gente planeja e chega na hora, muda muito, né? Que nem essa porta aí foi uma comédia, né? Thank you.
uma... Foi terrível, né? Teve gente que quase chorou porque queria uma porta nova, né? Mas não, a gente dá uma paradinha, toma um café frio. Então agora é café quente. E relaxa e voltamos e deu certo, né? Vamos mostrar o resultado final aí depois. O que mais? Que mais? Lembrando, ó, camisa nova, diferente, né? Porque tá quente e olha, não tive picado, não sei se é porque a gente tá mexendo mais aqui. E teve uma hora que eu até limpei, voltei a limpar com essa camisa, a hora que eu saía correndo atrás do boi, né, também. E então é isso. E eu não acho... teve, os pernilongos realmente parece que já cansaram. É, acho gente. Que acostumou, né, eu acho que eles, no primeiro episódio lá, quem não viu, a gente foi muito picado quando esteve aqui pra gravar. Primeira vez. Muito picado mesmo estando protegidos, né? Foi terrível. E depois foi acalmando. Eu acho que agora eles conhecem cansaram, a gente. Cansaram, né? Da gente. A carne ficou conhecida. Que mais? É isso daí. A gente vai deixar todas as informações pertinentes, né? Aqui embaixo, na descrição. Se tiver faltando alguma coisa, nos avise. E a gente tem também o nosso Instagram. Né? Eventualmente a gente deixa coisa mais rápido. A gente está tentando atualizar todo dia um pouquinho. Eu acho que é um canal até mais rápido de vocês entrarem em contato, porque tem o direct e lá no Instagram é muito mais fácil que aqui, porque tem comentário, infelizmente não dá tempo de responder todos. Não conseguimos responder todos até agora. Mas isso é muito bom pra gente, pro canal, que você curta, comente, elogie, critique, é muito bom porque é engajamento pro Google e o Google passa, o YouTube passa a impulsionar, a nos ajudar também e a mostrar esse vídeo para mais pessoas que gostem, né? Que gostam do tema de casa na roça, viver na roça, de volta para a roça. Por enquanto, o nosso canal agora é... A gente renomeou lá, tá Márcia e Marcelo, né? Tá assim? É isso? Nosso canal tá Márcia e Marcelo. E né? A gente ainda tá pensando no nome da chácara. Márcia e Marcelo no, na chácara, na roça, na... A gente não usa muito o termo roça, porque a gente não vai vir pra cá pra produzir... Vai ter a agrofloresta, sim, isso. Né? Deixa eu mudar de lado que tá cansando o braço. A gente vai produzir pro nosso consumo, pra distribuir pros amigos e tal. E ensinar. Né? Porque nós não vamos produzir, por exemplo, para vender numa feira ou para fornecer para algum distribuidor, como a maioria das pessoas por aqui fazem. Então não é. Tá baixinho. Oh, meu Deus. Tá diminuindo sua voz. Talvez você esteja com fome. Não, é que ela tá falando muito baixo, né? Mas tudo bem, Ana. Bom, vai, continua. Então tá. A gente não vai produzir. Dessa vez eu que te cortei, hein? Tá, vai, continua. Só dessa vez? Tá, não, continua, sério. Uhum, tá, então, a gente não vai produzir, a gente não vai virar um agricultor, né? A ideia desse lugar é mais preservar, tanto é que a gente vai trazer abelhinhas, né? As abelhas nativas, indígenas. Abelha sem ferrão. Sem ferrão. Nós temos dois tanques também, a gente vai mexer nos tanques, né? Cria peixe, mas peixe toneladas, nativo. Toneladas. Peixe nativo. Não, peixe para consumo próprio, né? Exato. Vai ter os chalés, mas isso vai ser devagarinho. Tem a mina, né? Possibilidade. É, a mina. Então, nos acompanha aí. Obrigado por ter chegado até aqui. E até o próximo vídeo. De novo. Deixa que eu dou um tchau também. Acho bom, né? Então tá. Bom, então obrigado por ter chegado até aqui. Curta, compartilha esse vídeo com seus amigos. E até o próximo vídeo.